Salve galera, aqui é o Rodrigo falando, trazendo mais um vídeo para o canal Rodrigo Araújo Gameplay. Galera, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Pessoal, encerrando a rodada dupla do nosso Domingão, estamos aqui com o mais recente lançamento do nosso amigo Rena Gamer. Estamos falando aqui do Renault Magnum estilo BR. Vai vendo só, galera. Olha a cara de que é, vai encarar desse caminhão, malandro. Dá uma olhada. Olha que bagulho top demais. Olha isso, velho. Ó, tanque extra, caixa de bateria, escape duplo, ó. Cabo da bateria ali, ó, de vermelho que vai, ó. Aqui, ó, catalisador com o logo da Renault, tanque extra, rastreador. Galera, esse caminhão aqui está simplesmente repleto de opcionais para que você possa se divertir ao extremo. Tapetão ali, ó, Rena Gamer. Cara, show de bola. Rena deixou o Renault Magnum especial. E é claro aqui, ó. Deixa eu botar a câmera zero aqui, pai. Ó, Lameirão Rodrigo Araújo Gameplay. Vai vendo só. Muito obrigado aí ao Rena Gamer pelo agrado. É um dos opcionais de Lameiro que tem no jogo. Foguinho acende aqui na letra O. Aí que top. Ó, milha Xenon. Ó, vai vendo, malandro. Cê é louco, cachoeira. E aqui, galera, temos aí o pack de bitrem do JL Truck. Estamos aqui com a opção de rodotrem carregado de tora de madeira. Estamos aí com 21 toneladas de tronco. JL Truck lançou aí uma versão de correção do pack de bitrem, que retira as entregas e cargas dentro de rodoviária do mapa EA. Beleza, pessoal? Então, caminhão direcionado ao canal do Rena Gamer e o bitrem aí, o pack de bitrem do JL Truck direcionado ao canal do JL. E também, como não podia deixar de ser, nós que estamos aqui no mapa EA há 10 anos, download do mapa direcionado ao canal do Restanho. A viagem, galera, é longa. Estamos saindo aqui de Uberlândia com destino a Montpellier, na França. São aí mais de 4 mil quilômetros, sendo que 3.270 é pela balsa. Beleza, pessoal? Então, a gente vai tocar um trecho dessa viagem aí para vocês. Tranquilidade, pessoal? Atenção aqui, pessoal, apenas uma pequena particularidade sobre o mod do Rena. Façam o seguinte: comprem o caminhão na concessionária da Renault do jeito que está, dirijam-se até uma oficina e montem o caminhão, beleza? Porque se você montar o caminhão direto, o caminhão está crashando. Eu já avisei ao Rena Gamer. Ele já está analisando e com a competência do Rena aí, em breve, com certeza teremos alguma correção. Beleza, pessoal? Então, chega de conversa e bora pro trecho. Horário do jogo, domingo, 8:12 da manhã. Xenon aqui, porque Xenon é só... peraí. Ó, nós fazendo caca já. Sabe quando que a gente ia passar por ali? Nunca.
sair em linha reta. Rapaz, mas olha o trânsito que tá aqui. Aqui é o jeito, mano. Nós temos que meter a cara aí pra galera parar, senão a gente vai ficar aqui até amanhã. Ó. Chassizão 8x4 aqui, ó, do Renaultzão, ó. Bora botar pressão. Aqui o sistema é bruto, nego velho. Invadi a pista contrária, foi só isso que eu fiz. Nossa senhora, hein? Erro imperdoável. Ridículo. Você aí que ainda não é inscrito no canal Rodrigo Araújo Gameplay, tá esperando o quê, chapa? Inscreva-se e venha fazer parte da família RAG. Canal Rodrigo Araújo Gameplay aí, caminhando a passos largos para os 5 mil inscritos, senhoras e senhores. Modzão do 5K aí tá saindo do forno. Canal bateu 5K. O mod tá na mão. Sem meta de... de like, meta de não sei o que. Bateu 5 mil, galera. Mod liberado. Papo reto e sem frescura. Modzão aí saindo do forno já pra vocês, hein? Não sei se vocês repararam aqui no cenário, mas eu estou utilizando aqui no mapa EAA o mais novo mod gráfico aí, o Next Gen versão 1.6 para a versão 1.34 do ETS2, galera. Deu todo um charme diferenciado para o mapa EAA, que já é top por si só, aliás, né? Você vai ter o link para download aí na descrição, galera. E aí o método de instalação do Next Gen, pessoal, ele vem três arquivos: o arquivo base, o arquivo da vegetação e o arquivo de clima. Aí você coloca lá no seu gerenciador de mods
E aí você vai ativar ele da seguinte forma: você vai colocar de cima para baixo base, vegetação e clima. Aí você procura colocar ele em máxima prioridade com os arquivos acima dos arquivos do mapa que você for utilizar. E segundo está escrito lá nas instruções, galera, também é compatível com o mapa ProMods, viu? Eu acho que funciona em qualquer mapa, galera, porque eu já usei aí o... Já usei no Estradas do Brasil, já usei ele, agora estou usando aqui no EAA, já usei no mapa original do jogo. Até hoje, todos os mapas em que eu trabalhei com Next Gen sempre funcionou. A câmera de fora aqui para vocês curtirem mais uma vez aí o visual do mapa EAA com Next Gen. Olha nós dando ralo no Ivecão com bitrem carregado de Tora, vai vendo. É, nego velho, aqui é só na pressão. Vai brincando com nós. Ó, conjuntão qualificada demais, hein? Ó, cê é louco, cachoeira! Trabalhando aí no desenvolvimento da nova DLC do American Truck, que é a DLC Washington. Os caras estão trabalhando pesado lá, bicho, e o negócio promete ser bastante detalhado, com terrenos diferenciados aí, o que não é muito comum no American Truck, a não ser que seja por mod. Mas parece que vai ter um negócio aí mais desafiador, original e padrão de qualidade SCS. Aí falando aí, galera, sobre o ETS2, foi divulgado aí recentemente um trailer aonde mostra uma cena com um morador rural aí numa carroça com um cavalo. Lá e breca na minha frente agora. Se eu não tô esperto, tinha feito um strike nele. E aí que é uma paisagem assim totalmente rural. E quando ele vai cruzar a estrada, passa um caminhão. E parece ser aí uma nova DLC de mapa que vem por aí. E assim, pela música que toca nesse vídeo, eu...
Eu chutei que seria a Turquia, mas em grande maioria aí, a galera aí crê que possa ser a Bulgária que vem por aí, pessoal. Então, vamos ficar de olho aí no blog da SCS, porque com certeza em breve teremos novas notícias, né? E a galera que curte participar aí dos eventos, o Eurotruck atualizou aí, deu uma atualizadinha, que a Federação Internacional de Automobilismo, para quem não sabe, ele gerencia uma categoria de Fórmula Truck lá na Europa, né? E aí vai começar agora a temporada de Fórmula Truck europeia aí pela FIA, e eles fizeram um evento no World of Trucks. Você concluir aí um determinado número de entregas, você recebe prêmios exclusivos, certo? Para que você possa participar, basta você ter uma conta criada no World of Trucks e ao jogar, você vincula o seu login do World of Trucks ao seu perfil do Eurotruck, beleza? Lembrando, galera, que esses eventos só são válidos no mapa original do jogo, ok? Rodrigo Araújo Gameplay aí, sempre trazendo notícias e informações sobre o mundo do ETS2 para vocês. Cruzando aí a divisa de Minas com São Paulo agora, galera. Queria mandar um salve aí pro meu mestre, amigo e parceiro Cacarecos Gamer. Careca está fazendo uns vídeos massa no canal dele, mano. Top. Top como sempre, aliás, né? Só que ultimamente ele anda esbagaçando aí, cara. É um vídeo mais qualificado do que o outro. Então, para você que ainda não conhece, só dá uma chegadinha no YouTube aí, canal Cacarecos Gamer. Só vídeo qualificado para você. Maravilhoso, cara, esse Renault Magnum do Renan. Maravilhoso. Caminhão diferenciado aí, galera, porque eu vou dizer pra vocês, eu sou fã de Scania, mas chega uma hora que cansa, porque os caras lançam mod é só Scania, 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 né? Então é bom, é muito bom de vez em quando a gente vê aí um mod diferenciado no game. Não.
nada não, mas o APA ficou maravilhoso, cara. Os gráficos com o Next Gen ficou top demais. Ficou bacana mesmo o negócio. Galera, chegamos ao fim de mais uma gameplay aqui no canal Rodrigo Araújo Gameplay. Se você gostou do vídeo, mete o dedão no like aí e dá aquela fortalecida pro canal, beleza? Compartilhe o vídeo, siga as nossas redes sociais. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se e venha fazer parte da família Hack. Vai lá, ativa o sininho na página principal para receber as notificações. Pessoal, como eu disse, gameplay aqui 100% mod free, link para download na descrição, MapAA, Renault Magnum BR, Rena Gamer, pack de bitrem JL Truck, Next Gen mod gráfico e pack de rodas Lucas Santana. Galera, obrigado pela audiência, fiquem com Deus, um excelente final de domingo para vocês. E até o próximo final de semana com mais vídeos aqui no canal. É nóis! Fui!